Senhoras e senhores, saudações! Aqui quem vos fala é o Netão, falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, do Mato Grosso, e vamos começar mais um BDM 4x4, o seu canal de caminhonete do YouTube, moçada, é isso aí! Tamo junto aqui, moçada. Você já conhece o nosso canal? É novo no nosso canal? Tá conhecendo agora? Aproveita aí, estamos começando essa jornada no YouTube. A nossa meta para 2020 é chegarmos a 100 mil inscritos, moçada. Tem que ser ambicioso nas metas, moçada. Vamos ver se a gente consegue? Mas para isso eu preciso de cada um de vocês que nos assiste e ainda não é inscrito. Dá essa moral para a gente aí. Considere se inscrever no nosso canal. Somos uma oficina aqui no norte do Mato Grosso, no famoso Nortão do Mato Grosso. E mandamos vídeos todos os dias. Às 19 horas de Brasília, de segunda a sexta, aliás, todos os dias não, de segunda a sexta, às 19 horas de Brasília, sábado de manhã, o vídeo das perguntas e respostas da semana, e no domingo, vídeos esporádicos com especiais, como o vídeo de amanhã, vai ser um especial da Triton, para os tritonzeiros, isso, um vídeo para os tritonzeiros não reclamarem mais. Porque hoje nós estamos gravando o vídeo de sábado, moçada. Exatamente, no vídeo de sábado tem um serviço e no final, primeira parte, o primeiro ato do vídeo é o serviço e a segunda parte, as perguntas e respostas. E como eu não tinha feito ainda, ou não me lembro de ter feito um vídeo com uma Triton, hoje Mitsubishi Triton fazendo descarbonização. E será o vídeo estrela do sabadão, moçada. Aí, Mitsubishi do canal, para não reclamar, hein? Para não reclamar, flash neg garrado na orelha, moçada, fazendo descarbonização da caminhonete aí, ó. Então, moçada, começou aqui a desmontagem das peças. Olha a carbonização que tá, moçada. Olha aí, o colesterol tudo entupido, moçada. Então vamos desmontar todo esse conjunto da admissão da Triton. Daqui a pouco a gente desmonta tudo. Flash neg garrado na orelha, moçada. Pensa no menino de ouro, moçada. Vai descarbonizar a Triton, moçada. Olha aí. Que beleza, hein? Então, vídeo de sabadão estrelado por uma Triton. Como eu tinha comentado com vocês, tava querendo chegar esse dia aqui, ó. Então será hoje, moçada, sabadão de Triton. Tirou mais uma peça ali da admissão para ser descarbonizada. Mostra aqui, velho, pra... aí, moçada, olha o colesterol lá dentro, ó. Olha lá, moçada, o que que é? Sujeira. Vamos tirar toda essa sujeira daí, moçada. Uma pergunta que sempre me fazem em vídeo de descarbonização é: Netão, qual a quilometragem que deve ser feita uma descarbonização preventiva? Moçada, geralmente, pelo que eu percebi aqui, entre 80 e 100 mil quilômetros, você pode mandar descarbonizar a sua caminhonete. Pode mandar fazer. Vai estar como essa Triton aí, ó. Já chegou carro aqui com 120 mil, estava entupido já. Já chegou carro muito ruim, muito entupido. Ah, Neto, eu desmontei e não estava tão carbonizado assim, eu estava limpo. Glória a Deus por isso, moçada. Você desmontou, estava limpo, beleza, não prejudicou o motor. Então a gente não precisa esperar saturar um sistema para limpar. Limpe na quilometragem, 80, 100 mil quilômetros, moçada. Tá de excelente quilometragem de uso, tá excelente tempo de uso. É igual o filtro, você não pode esperar um filtro, principalmente de combustível, entupir para trocar, porque senão vai prejudicar, entre outras coisas, o desempenho do motor. E numa situação mais grave, até mesmo condenar bomba e bico, beleza? Então, filtro você troca na quilometragem ou quando se tornar necessário. Descarbonização a cada 80 mil quilômetros pode fazer tranquilo, moçada, beleza? E falando de filtro, moçada, filtro bom dura pouco, tá? Filtro bom e durabilidade não se conjugam na mesma frase, porque quando o filtro é bom, ele filtra as impurezas do combustível ou do líquido ou do fluido ou do óleo que ele está inserido. Por exemplo, tem o filtro de combustível e o filtro lubrificante. Ele filtra esses líquidos e então, como o filtro é bom, ele dura pouco. Ele retém muita sujeira, ele já vai perdendo a ação. Beleza, moçada? Então, filtro bom dura pouco. Aprendi isso lá na fábrica que eu visitei ano passado durante a caravana da Automec 2019.
do Sebrae. Esse vídeo aqui, ó. A gente foi numa caravana aqui do Mato Grosso, de Sinop. Do Mato Grosso, tinha gente de Sinop, Juara, Rondonópolis. A caravana do Mato Grosso, a gente foi pra Automec 2019. Beleza? É isso aí. Vídeo de sabadão estrelado por uma Triton. Pro pessoal da Mitsubishi não ficar grilado comigo, moçada. Olha aí, moçada. O coletor de admissão tá desmontado. Não, olha o colesterol dentro do coletor de admissão. Olha isso aí. Olha o nível de carbonização, moçada. Vai entupindo tudo, moçada. Olha aí. Impressionante, né? Olha a sujeira, moçada. Então daqui a pouco vocês verão o antes e o depois das peças aí. Tá até entupida a saída aqui, do diafragma aqui. Aqui, né? Aqui na turbina, né? É. Ó, pessoal, esse caminho aqui, ó. Tá até entupido aqui, ó. Manda o vácuo pra turbina aqui. Parece nem que vai dar um talento. Vocês vão ver agora o antes e o depois dessas peças, moçada. Beleza? Vamos lá no carro novamente pra gente dar uma olhada como é que tá o motor lá, ó. Aí, moçada. Tudo desmontado. Feito todo aqui a... Desmontou a parte de admissão. Vamos descarbonizar tudo aqui, moçada. Daquele talento. Beleza? É isso aí. Moçada, dá uma olhada no meu pé. Olha a parte. Sabe o que aconteceu? Tava em casa ontem, jogando bola com os meninos, certo? E aí veio uma bola alta assim, ó. A bola veio alta. Agora eu falei, rapaz, eu vou mostrar pra eles que o pai deles é um cracaço de bola. Eu fui matar no peito. Sabe quando você vai matar ela no peito? Você sobe assim, você estufa o peito assim, você fala, vou até amortecer. Aí você se prepara, eu fui, tan. Errei o pulo, errei o tempo, a bola pegou na testa, eu caí de mau jeito, torci o tornozelo e ainda quebrei o meu tênis. Olha as fotos aí. Olha a bola que levantou de inchaço, moçada. Olha aí. Agora, olha o tênis, moçada. O que aconteceu com o tênis. E agora olha o Miguelzinho aí, cuidando do pai dele com o gelo no tornozelo, moçada. Aí, ó. Aí hoje eu vim trabalhar, moçada. Olha aqui. Um pé descalço e um pé de bota. Fazer o quê? Aí minha mulher falou, para, rádio patroa. Ela falou assim, olha, você, eu sei, você é um atleta, eu sei, você tem preparo de academia, mas você não tá mais na idade e no peso de fazer essas coisas. É isso aí, moçada. Pois é. Mas tô aqui firme, hein, moçada. Tô aqui firme, já pensou? O pessoal tá trabalhando ali. Tô aqui firme, moçada. Já pensou se eu não veio hoje? Não ia ter BDM no sabadão. Tô gravando BDM de sabadão. Então pronto, bora lá. Conferindo o boné aqui, né? Não, o pessoal da Mitsubishi grila demais. Moçada do BDM. Eu tive que vir hoje à tarde, moçada. Rapaz, o pé tá doendo, dolorido. Olha aí. Fachado. O pé tá dolorido. Inchado, roxo. Eu falei, mano, eu tenho que terminar o vídeo de sabadão. Senão, como é que faz? Tá aquela correria santa aqui. O pessoal tá trabalhando, moçada. Vem mais falar um pouco. O pessoal tá trabalhando. Não tem como hoje eu falar assim. É, segura o bicho aí, não dá. Hoje tá correria santa. E aí o que acontece? Eu falei, vou lá, tem que terminar. Só que nesse, na hora do almoço, pô, fui pra casa, passei umas pomadas, fachei o pé, tomei antibiótico. Antibiótico não, é anti-inflamatório. Aí daquela sonolência, o Flashback já instalou a tubagem da. Aquela tubagem maior que eu mostrei. Ele já tá instalando ela. Mas ele fez um videozinho de. Olha o vídeo que ele mandou, ó. Tá vendo aí? Então, agora tá toda limpa, foi descontaminada. Esse vídeo de Flex Nega, tô gravando o celular dele pra mostrar registrado como é que tá, ficou a limpeza após a descarbonização, a peça após a descarbonização, beleza, moçada? Então vamos lá agora na caminhonete, lá na
Tritão, ó. Os Tritonzeiros, hein? Já pensou? Vídeo de sabadão com Triton estrelando o vídeo de sabadão. Aí, moçada. Pessoal que ficou com mimimi por causa do vídeo da comparação definitiva. Não precisa, que é o BDM. BDM 4x4. O canal da família brasileira. Olá, moçada. Tá o Flash Neg agarrado na orelha aqui, ó. Fazendo serviço, moçada. Olha aí. Aqui é o Corolla, tem um vídeo do Corolla aqui. Olha lá, moçada, as peças no lugar. A grande diferença que a gente já percebe aqui é a cor, né, moçada? Olha a cor que fica entre as peças do motor e as peças da descarbonização, ó. A diferença. Olha aqui dentro do tubo, moçada. Aquele colesterol que tava, como é que ficou agora? Dá uma olhada aí, ó, beleza. Tudo limpinho. Tinha aqueles dutos menores, estavam entupidos, né, Alex? Aqueles caninhos bem fininhos de vácuo, de diafragma, tudo entupido. Ou seja, estava tudo funcionando de maneira irregular. Agora vai voltar tudo a normalidade de funcionamento, moçada. Esse é um Flash Neg, ninho de ouro, até filmou. Ó, a EGR ainda não foi descarbonizada, moçada, ó. Olha como é que tá a EGR aí, ó. Olha o colesterol na parede aí. Então a EGR vai agora, daqui a pouco descarboniza a EGR. Beleza, moçada? Então é isso aí. Vídeo de sabadão, L200 Triton descarbonização. Moçada do BDM, só para não perder o costume no vídeo de sabadão, vocês até agora estavam achando assim, o Netão vai colocar só uma Mitsubishi, só uma Triton, não, só que não, Toyota Hilux fazendo troca de bucha de bandeja, moçada, já removeu a bandeja fora, esse carro aqui ó, é de cliente nosso, olha só, esse caso aqui é interessante, ele é de cliente nosso. Aí foi fazer o alinhamento e balanceamento do carro normal, periódico. Chegou lá, as buchas de bandeja tinham que trocar. O que, é que ele fez? Falou, não, deixa assim, vou trocar lá na Águia. Trouxe aqui para trocar as buchas de bandeja, depois volta lá e alinha. Então, moçada, não preciso botar minha rampa de alinhar para começar a trabalhar, né? Vamos terminar ela, vamos terminar, moçada. Então, Toyota Hilux fazendo troca de bucha de bandeja. E aqui, moçada, olha que beleza, ó. Deixa eu até mostrar aqui. Quem lembra que o Dieverson Campos me mandou um adesivo do Mate? Quem lembra? Então aqui ó, tchanan! Coloquei ele na porta da sala de peça, moçada, aí ó. Coloquei ele aqui na porta da sala de peça. Que é a nossa sala de autopeça. Estamos organizando ainda. Mas eu coloquei o adesivo aqui ó. O outro eu vou arrumar um lugar para ele. Tô vendo um lugar bem legal pro outro. Tem que colocar certinho para ficar... né, pra dar honra quem honra, colocar adesivo no lugar de destaque. Beleza, moçada? Olha o Flash Neg. Então, vamos lá, moçada, vídeo de sabadão. Então, pra que lado eu vou, moçada? Vídeo de sabadão pra gente ficar sortidão, beleza? Olha que legal, moçada, tá hoje na oficina. Motor de Corolla aqui, motor da Triton ali, motor da Ranger aqui. Beleza? É isso aí. Eu vou ter que comprar mais um suporte desse, moçada. Se continuar nesse ritmo aí, eu vou ter que comprar mais um suporte de motor aí. Mas é isso aí. Moçada do BDM. Vídeo de sabadão. Tem uma Hilux só pra contrariar. Aí, ó. Engraxou, graxa azul no cardan. Tá vendo, moçada? Graxa azul. Aquele protocolo Águia de revisão. Moçada, por mais que esse veículo seja troca de bucha de bandeja, a gente lubrifica o cardan e regula o freio e o pacote de revisão. Aí, ó. Quatro buchas de bandejas novas. E instalou aqui. Amortecedor. Amortecedor não. Pivô inferior também novo. Ó, pivô inferior. Novo. Agora sim, vai poder alinhar tranquilo, moçada. Nota 10. Beleza, moçada? Então é isso aí. Vídeo de sabadão. Triton e Hilux, hein? Era pra ser só Hilux. Era pra ser só Triton. Mas eu vi essa Hilux aqui e falei, ah, não, vou colocar junto. Vou filmar junto.
Pode baixar, milionário. Beleza, moçada? Já dá aquela bicada nesse like aí. Que nós estamos no vídeo de sabadão. E o vídeo de sabadão é o vídeo mais esperado da semana. Falou. Mitsubishi Triton. Moçada, eu ia falar Toyota Triton. O Dimas já tem um infarto se eu falo Toyota Triton, hein? Moçada, serviço de descarbonização montado, moçada. Olha aí. Que beleza, né não, moçada? Tudo limpo, lavado, desobstruído, higienizado. Tirou o colesterol, fez uma lipoaspiração. Dá uma olhada aí, ó. Tudo limpinho. Que beleza, hein? Olha aí, moçada. Tudo pronto pra gente dar a partida. Dar novamente a partida agora. Cadê o Freshneck? Freshneck! Aí, moçada. Que beleza, hein? Então, moçada, descarbonização pronto. Vídeo de sabadão. Especial Triton. Especial Toyota Triton. Tá bom. Moçada, hoje vocês vão ver a primeira partida de um motor a diesel. Como que é feia. O pessoal fica falando que não pega na primeira, não pega mesmo, moçada. Quer ver? Dá uma olhada. Vai, Freshneck. Agora vai vir aqui, ó. Vai bombar o filtro. Tá vendo, moçada? Não pega na primeira, moçada. Depois de você desmontar o sistema do motor aí, não adianta. Não pega na primeira. Vocês vão ter agora por dar de ver. Olha aí. Aô, Freshneck! Agora, moçada, deixa na lentinha aí. Daqui a pouco ele sangra o sistema. E tá montado. Vê, moçada, essa aí é a primeira partida do motor. É muita melodia. Moçada do BDM, vídeo de sabadão, sortidão. Ó os bicos da Kombi aqui, moçada. Olha como é que é bico travado, como é que faz, ó. Viram aí, moçada? Três bicos travados, travados, travados. Não tem nem mais cartão funcionando. Deixa aqui, ó. Dá uma olhada. Três bicos travados, moçada. Olha aí. BDM de sabadão, surtidão, combosa, bico travado. Aqui, moçada, vai ter que trocar os bicos, viu? Tem jeito aí. Podemos tentar dar uma limpeza? Podemos, mas aí vai ficar muito suspeito, moçada. Então vamos condenar o bico, beleza? Quatro bicos na Kombi. Moçada do BDM, vídeo de sabadão tem que ser surtidão, né não? Então tamo junto. Terrimou. Vídeo de sabadão, surtidão. Moçada, Ranger, Flex, cabine simples. O carro perdeu a força totalmente. Muito bem. Falamos pro cliente, pôs no guincho. Tinha seguro, pôs no guincho, trouxe aqui, ó. Vamos lá que eu vou mostrar pra vocês agora a sujeira dentro do tanque, moçada. Olha isso aqui, moçada. Olha isso aí. Dentro do tanque, moçada. Ó, o álcool aí, tá vendo? Ó? Olha a terra. Terra mesmo, moçada. Terra. Olha ali, no cantinho ali, a terra ali, ó. Umas coisas pretas ali. Algo, nem sei o que é isso aí, moçada, esse preto aí. Umas sementes. Um besouro. Uma asa de barata, um pé de rato ali, mas o Zé Baixinho falou que não precisa limpar não. Olha aí, moçada, o que que era? Sujeira no tanque, moçada. E tá aqui o menino chinês aqui, agarrado na orelha, trocando a bomba e dando um talento, hein? Fala aí, menino chinês! Nossa.
Aí, moçada. Impressionante, moçada. Impressionante. Faz até que não vê tanta sujeira assim. Ainda mais no carro a álcool, moçada. Esse aqui é o álcool do carro, tá vendo? Ó? Na bandeja aí, o álcool dele, ó. Dá uma olhada. Pois é. Vamos ver se não agrediu os bicos agora, hein? BDM de sabadão tem que ser surtidão. Aí, moçada do BDM. Triton pronta. Agora vocês vão ver a diferença entre a partida, que é a primeira depois que faz o serviço, e a partida com o serviço pronto, o motor sangrado, tudo certinho. Quer ver a diferença? Vai lá, Flash Tag! Acelera! Pode desligar. É muita melodia. Aí, moçada. Beleza, né? Você vê a diferença? Agora o carro tá... É que eu não filmei antes esse carro, moçada. Mas você tinha que ver o tucho de fumaça que tava saindo ali. Agora tranquilizou. Agora tá normal. Tá 100% agora. Parou a fumaça e tudo. Não tem fumaça alguma. Beleza? Então, moçada. Servido a Triton. Pronto. Então sabe o que nós vamos fazer agora? Nós vamos partir para as perguntas e respostas do BDM. É isso aí, pergunte ao mecânico Netão. Para nossa alegria. Então bora lá então, vamos lá. Vamos começar a responder as perguntas da semana. As melhores perguntas da semana. Enquanto o Flashneg vai sair com a caminhonete para testar ela, a gente vai lá responder as perguntas, vamos? Então vamos. Tá meio baixo? Não, tô pegando o problema. Tá muito perto? Tá ficando um pouquinho mais longe. Moçada do BDM, moçada. Essa semana, sabe a correria santa? Eu até pensei que eu não conseguiria gravar esse vídeo aqui do sabadão, moçada. Já tô 40 minutos atrasado do horário que a gente começa, mas vamos ver se a gente termina hoje, moçada. Tem que terminar, né? Começou pra terminar. E o vídeo de ontem, moçada, que é o do motor da S10. Como eu tô gravando na quinta, eu vou ver se eu vou gravar esse vídeo amanhã cedo, na sexta-feira de manhã. Certo? Hoje é quinta-feira, eu tô gravando as perguntas e respostas. Se eu não conseguir gravar, moçada, vai ficar para a próxima sexta do S10, tá? Me desculpa, eu não sei se vocês assistiram ou não do S10. Se assistiu, ignora esse aviso. Se não teve ontem, então já saibam que não deu tempo de gravar e eu passei para a próxima sexta. Combinado? É isso aí. E vamos começar as perguntas dessa semana com uma polêmica. É isso aí, polêmica. O Aziel Empreendimentos falou assim: pô, Netão, você esqueceu que a Toyota usava motor Mercedes na Bandeirantes? KKKK. Aí o Duarte Silva perguntou: Netão, esses motores 14B ou 229 MWM são motores com retífica barata? Você pode falar o preço de cada um para mim? Meu garoto, beleza? Um abraço, amigão. Duarte de Montes Claros, Minas Gerais. Um abraço, Duarte Silva. Moçada, sábado passado eu falei que essas marcas que usam motores de outras marcas de carro não são confiáveis. Mas vamos lá, deixa eu contextualizar essa situação. A Toyota hoje, o único carro que eu tenho conhecimento que ela usa de outra marca, o único não, os únicos dois carros. O primeiro é o próprio FT86, que é um carro que ela fez em parceria com a Subaru e usa um motor boxer Subaru de 200 cavalos, certo? Esse carro esportivo aí, ó. Que parece uma Ferrarizinha. E o outro carro é o novo Toyota Supra, que tem motor 6 cilindros em linha para manter a tradição do Toyota Supra. E na verdade é um BMW Z4 batizado de Toyota Supra, certo? Que a Toyota não tinha um 6 em linha a gasolina pronto. E aí, como é um carro de nicho, ela resolveu fazer uma parceria com a BMW para lançar novamente o Supra. Porque a Honda lançou o NSX novamente, né? E aí a concorrência se faz você se movimentar.
E aí, moçada, o que eu quero dizer com isso? Veja só, a Toyota fez essa parceria por quê? Quando o carro é de nicho, elas não iam criar um projeto, um motor, todo aquele, gastar milhões para dentro de um carro, que é carro específico. Então, eu acredito até que a previsão, não sei quantos veículos a Toyota pretende vender desse Toyota Supra. Mas hoje, o meu conhecimento hoje é esse. Toyota Supra e o Toyota GT86. Um mecânico BMW, o outro usa motor Subaru. Beleza, beleza. A Toyota entrou no Brasil, se eu não me engano, em 59, com o motor Mercedes-Benz, ao qual usou até 94. O motor Mercedes-Benz, última geração, em 94, o OM364, foi um dos melhores motores que já tiveram da Bandeirantes. Quem é Bandeirantes aí, bandeiranteiro, sabe o que eu estou falando. Aquele último motor Mercedes, antes de entrar o 14B, Toyota, que o do Ativa perguntou, é um excelente motor. Muito bem. Aí, Aziel, o que eu quis dizer com isso? A Toyota tinha motor a gasolina naquela época. Até hoje, a Land Cruiser, da qual a Toyota é oriunda, a Toyota é uma Land Cruiser nacionalizada, tá, pessoal? Olha essa foto aí da Land Cruiser daquela época, vocês vão ver que é uma réplica da Bandeirantes. Era um motor a gasolina. E como no Brasil, carro de carga tradicionalmente é a diesel, ela também não quis gastar com o projeto na época e optou pelos motores Mercedes-Benz de qualidade. Trouxe o carro e por muito tempo, trouxe a caminhonete, a Toyota só teve a Bandeirantes no Brasil de produto. Até 92, a Toyota só tinha Bandeirantes de produto no Brasil, pessoal. Só a Bandeirantes e suas derivações, né? Fogão, picape, cabine dupla, enfim. Então, Aziel, não esqueci, eu sabia quando eu falei isso, alguém ia falar, pô, e a Bandeirantes que a Toyota, e o motor Bandeirantes, o motor Mercedes que a Toyota usou. Quando a Toyota entrou, de fato, no mercado brasileiro, ela colocou o seu motor Toyota. Não, entrou de fato, não. Quando ela viu que já tinha um motor compatível com o mercado brasileiro, um motor produzido em país parecido com o nosso clima, ela trouxe 14B, o qual colocou na Bandeirantes. Entendeu? Então é assim, vamos lá. Eu falei da Mahindra, né? Que segundo um dono dela tinha motor Mercedes. E ele usou isso como como quesito para fazer a compra. Eu falei, isso não procede. Por quê? A Mahindra é da Índia, pessoal. A Índia tem tradição no mundo automobilístico? A Toyota já tem. Olha o país de onde vem a tecnologia, entendeu? E outro, pessoal, quando eu digo olhar o motor do carro, é a evidência, tá? São evidências, são percepções para você comprar um carro de qualidade. Se eu não me engano, a Mahindra na Índia, parece que é o número 1 lá. É a Toyota da Índia, a Mahindra, parece que me falaram isso aí. Mas, de qualquer forma, é um carro que não pegou no Brasil. E aí o Vini quis comprar, o Vini Fonseca, né? Falou para mim o que eu achava dele. Já mexi aqui, pessoal. Deu dor de cabeça, não acha peça. O filtro de combustível, o filtro de lubrificante daquele carro, moçada, uns 12 anos atrás, quando eu troquei, fui fazer uma troca de óleo, era R$450. Que isso, gente? Tô andando 12 anos, moçada. É mais que o salário de 12 anos, se eu não me engano. É um absurdo. Então são coisas que você não faça. Beleza? Então eu não esqueci. Mas aí a Toyota foi e pegou a Mercedes, que é também fornecedora de motores. A Toyota também é fornecedora de motores. A FPT, sabe o que significa essa sigla FPT? Fiat Powertrain, ou Iveco. A Iveco faz motor até para avião, para você ver. E tem caminhões de Iveco e tem a própria Fiat, beleza? Mas não esqueci, não. Espero que eu tenha clareado essa polêmica, beleza, Aziel? E Eduardo Silva, sim, motor 14B Toyota MWM. Esses motores a diesel, qualquer motor a diesel hoje, uma retífica, está na faixa de R$15.000. A grande maioria de motor de caminhonete a diesel está na faixa de R$15.000, beleza? Moçada, hoje nós vamos ter que conviver com o barulho da oficina, tá? Sempre está sempre aquele silêncio, mas hoje vamos ter que conviver, porque o pessoal, o pau está cantando, tem carro para entregar essa semana, a Triton do motor tem que entregar essa semana, então o bicho está pegando, graças a Deus. Então vamos se acostumando, moçada. Sem mimimi, hein? Falando em mimimi, moçada, vocês viram o vídeo da Triton? Aquele vídeo que eu tirei ontem? Pois é. Vocês viram o tanto de mimimi daquele vídeo? Meu Deus do céu. Teve comentário que eu tive que excluir. Cara, com ofensa, com palavrão. Absurdo, né? Tem gente boba nesse mundo, né, cara? Tem gente boba. Nossa. O cara
O cara estragar o dia dele por causa de um vídeo de internet. Daqui a pouco eu não vou chegar a falar sobre mais esse vídeo. Pera lá. O Ailton Barbosa. Abraço aí, Ailton. E você, Ailton Barbosa, aquele abraço pra você, viu? Muito obrigado por ser fã da gente. Um abraço. Ele falou assim, melhor do Brasil 4x4, esse time é show, você tá doido? Picada no like e bora pra mais um beleza. É isso aí, Ailton. Alfredo Lemos. Você sabe me dizer se esse motor flex da Ranger tem problema com a bomba de óleo? Alfredo, eu acredito que não. Tá? Eu não vou determinar que não, mas eu acredito que não, porque eu nunca peguei esse motor com problema de bomba de óleo e nunca ouvi falar que ele tem problema de bomba de óleo, beleza? Messias, pode socar o pau, meu filho. Hoje é dia de cantar, vambora. Messias, fez barulho. Aqui eu não vou pegar o celular e mostrar, porque senão sai da posição, assim, beleza? André, sim! Fala Netão, eu tenho uma flex 4x4 aqui em Salvador. O bom da tração é para permitir ao carro subir algumas ladeiras em Macaré. Como o fundo é muito leve, o pneu derrapa se a ladeira for muito íngreme. Eu não comprei a 4x2 por isso. Também a diferença para a versão SR5, SRV, pelo kit multimídia e banco elétrico do motorista. Vindo ao Salvador, eu lhe pago uma carajé quente. Topa? Grande abraço. Beleza, André Assis, aquele abraço para você. Moçada, verdade. Porque naquele vídeo da Hilux Flex, da revisão pós-compra, eu comentei que se você tem uso urbano e pretende estar no mundo de caminhonetes, uma boa pedida seria uma Hilux Flex 4x2 com acabamento SRV, beleza? E ele falou que no caso dele, ele tem uma Flex, mas tem que ser 4x4 devido à geografia lá da Bahia, moçada. Então eu quero dizer o seguinte, moçada, lá em Salvador, a tração é o seguinte, é melhor ter e não precisar do que precisar e não ter, beleza? Vou repetir, o carro 4x4 é melhor ter e não precisar do que precisar e não ter. Se você achar um Hilux SRV 4x4, a diferença para 4x2 vai estar na faixa de 4, 5 mil reais. Eu, carro por carro, se estiverem nas mesmas condições de conservação e tudo, eu optaria pela 4x4 também. Beleza? Que é bom ter um 4x4, moçada. Uma hora você precisa puxar alguém, uma hora você passa numa lama, alguma coisa, você passa direto, beleza? Então é isso aí. E o kit multimídia, se eu não me engano, André, se eu não me engano, no SRV é igual para todas, mesmo 4x2 e 4x4. Depende do ano, né? Se for ambas for do mesmo ano, eu acho que são iguais. E, moçada, aí, ó, tenho mais uma pessoa para visitar no Nordeste agora, lá em Salvador, na casa do André. Comeu a cara já quente. Vocês sabem o que é uma acarajé quente, moçada? Eu entendi a referência. Acarajé quente, você não pede um acarajé quente porque ele vem quente, moçada. De temperatura. Ou o outro é frio. Não. Quente é no sentido de ardor. Isso. Quente é apimentado, com molho de pimenta. Só que, André, eu sou pimenteiro, hein? Eu gosto de pimenta. Vamos encarecer a acarajé aí, hein? Se eu fizer aquele tour pelo Nordeste, se eu comprar minha CW4 lá no Nordeste, ou se eu comprar ela, a primeira viagem será pra aí, beleza? E vou passar na casa de muitos inscritos aí. Moçada do BDM. Essa aqui é de cair o chapéu, moçada. Dá uma olhada aqui. Chegou, gente. Espera um momento. Duda Lino! Como é que eu vou sair aqui agora? Não, agora eu parei já, vem. Só na boa? Nasceu quando? Tá daí, quando é que nasce? Mês que vem. Mês que vem? Homem ou mulher? Homem. Eu tenho um nome bonito aí. Quirinho. Eu aí. Pois é, né? Qual é o problema? Qual é o problema? Pensa clarinho. Você não sou o dono do machado. É, ué. É. Não só tem nome, tadinho. O que é? Álvaro. Ah. Todo mundo estranho, né? Todo mundo estranho. Mas Álvaro. Quem é Álvaro? É o nome de alguma pessoa importante da família. Eu tava resolvido. É que assim, o Fábio não queria sinal de alfabeto. Eu não queria nome composto e não queria um nome que desse pra colocar apelido. Foi. E aí, um dia eu tava BR dirigindo.
Alvin, vira Alvin. Vira Alvin. Essa possibilidade. No final desse vídeo aqui, eu vou fazer um comentário sobre o motor do Corolla, de um vídeo que eu tô gravando de motor de Corolla. O que que o Sebastião é capaz de fazer, certo? Vocês lembram que sábado passado, alguns sábados atrás, eu falei que o Sebastião tava dando conselho aqui no BDM? Mas ele não voltou a aparecer, moçada? Dá uma olhada aqui, moçada. O que que ele falou? A própria limalha do óleo velho mantém a aderência que evita o câmbio patinar. Tem condições, moçada? Não, tem condições uma pessoa falar que a própria limalha do óleo velho mantém a aderência que evita o câmbio patinar. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi, não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Não, tem condições, alguém disse, pessoal, esse tipo de pessoas que dá conselho em fórum de Facebook, falando que é mecânico e inventa que troca óleo. Ele está dizendo que a limalha, um abrasivo, uma substância abrasiva que vai dar aderência. Ou seja, aquela abrasão toda ali nos composites que vai dar aderência. Tem base, moçada, do Zé Baixinho? Não. O Zé Baixinho, quem aguenta com o Zé Baixinho, moçada? É isso aí, moçada. Esse tipo de pessoas fica falando que não precisa trocar óleo do câmbio, fica falando um monte de pataquada e acaba criando todo esse transtorno aí, ó. Impressionante. E tem gente que acredita nisso. O pior... que tem gente que acredita que limalha de óleo velho vai manter o câmbio não patinando. A limalha de óleo velho vai moer o seu câmbio, vai derreter o câmbio, vai acabar com o câmbio, vai estrunchar todo o câmbio, vai corroer tudo. Essa é a verdade. É impressionante, né? A própria limalha de óleo velho mantém a aderência que evita o câmbio patinar. Não dá pra acreditar que ele disse isso. Não dá. Eu não acredito no que eu ouvi. Não acredito no que eu ouvi. Não pode ser verdade isso que eu escutei agora. Benedito Vicente, moçada. Oi, Netão. Boa noite. Ele falou Detão. O que é Detão, hein, Vicente? É Netão, Vicente. Com ele, beleza? Mas não esquenta não, que eu não ligo com essas coisas, não. Gostaria de saber se a Repsol tem óleo para CVT do Honda Fit 2007. Tem sim, Detão. Tem sim, Benedito. Aí ele me perguntou. E onde que eu compro aqui na cidade de Volta Redonda? Eu tenho contato com o pessoal da Repsol, vou ver se eles te respondem isso aí, tá? A gente vê o revendedor da Repsol aí em Volta Redonda. Chico Bigode, Netão, duas perguntas, Moura ou Eliar? Motor 2.7 flex é bom? Boa noite, Netão, galera do BDM 4x4. Chico, Moura ou Eliar? Cara, teve um inscrito que falou uma coisa sobre a Moura aí, ele falou assim, Moura é mais propaganda do que qualidade. Realmente eu tive alguns problemas com bateria Moura. Eliar eu nunca tive. Eliar dura mais do que o previsto no. O previsto lá naqueles 15 meses de garantia. É por isso que eu tô pensando, moçada, em colocar Eliar na Garbosa. Na Garbosa. Então, Garbosa. Pra. Fazer um teste, a qualidade, eu fiz parceria com o Eliar, para vender bateria Eliar aqui na Águia, moçada, porque eu conheço a bateria, é excelente. Eu só queria colocar na Garbosa para ver quanto tempo ela dura de fato, entendeu? A gente faz até um vídeo colocando Eliar, é mesmo, né? Vou fazer um vídeo colocando bateria Eliar, mostrando a data. Quando for trocar novamente, eu falava, moçada, começa o vídeo naquela data, um ano depois, fazia o vídeo... trocando a bateria, né? Boa ideia! E quanto ao motor 2.7 flex, é excelente, Chico! Excelente! O único porém dele é aquele duto de água que ele tem ali, que é de plástico. Se ele for de plástico, você troca, porque ele vai quebrar. Ele quebra. A conta de da Toyota veio aquele duto de metal. Então você tira de plástico e coloca de metal, beleza? Mas tirando isso, excelente motor! Excelente! E o Chico Bigode, moçada, pediu aquele abraço lá pro povo de Santa Catarina, em especial de Blumenau, onde você comprou a Garbosa e não voltou mais. Já voltei, já. Eu tava vendo a SW4 aí em Blumenau de novo, Chico. Quem sabe eu dou um alô pra você quando estiver por aí. Então, moçada de Santa Catarina e de Blumenau, aquele abraço.
Moçada, vamos falar agora do polêmico vídeo da Maroc. Outro vídeo polêmico dessa semana, hein? Cláudio Silveira, boa tarde. Mas o correto seria você falar qual foi o problema que ocorreu para ter acabado com o motor e ter que trocar tudo. Da mesma forma que você falou, esse cidadão rodou sem óleo no motor por um bom tempo. A Maroc possui um sensor que qualquer alteração do motor faz ela perder potência e acusa para levar imediatamente à concessionária, como forma de garantir que isso não ocorra. Sem dúvida, é um carro que possui muita tecnologia envolvida para ter toda a origem alemã. Valeu, o vídeo foi muito esclarecedor. Branco do preto. Beleza, Cláudio Silveira, tamo junto. Cláudio, essa Maroc não existe, cara. Não existe. O que aconteceu com uma Triton, que a gente vai ter vídeo brevemente no canal dela, uma Triton 2018, que está trocando o motor, certo? E aí, esse, por causa dessa Triton, que realmente estragou vira-brequim, estragou biela, estragou cabeçote, estragou várias coisas, e fiz o orçamento do motor que o cliente pediu, que deu 70 mil reais. A partir daí, eu iniciei uma série de vídeos mostrando os valores de todas as caminhonetes de 2018. A Triton, a Hilux, a Nissan, a Ranger e a Maroc, entendeu? Esse motor não chegou a estragar tanto assim. Muitas pessoas nesse comentário desse vídeo estão falando: ah, não precisa trocar tudo isso, não precisa trocar tudo isso, retifica isso, retifica aquilo. Não, pessoal, não é que vai retificar. A gente está vendo um comparativo de peças com as mesmas peças, para ser justo, entenderam? São as mesmas peças. Ah, mas a Maroc é V6 e a Hilux é 4 cilindros. Bom, a gente está fazendo a retífica dos motores das caminhonetes de 2018. Não necessariamente se é 4 cilindros ou 6, infelizmente, a gente estabeleceu o ano como regra e somente peças originais. Beleza, Cláudio Silveira? Então esse motor não estragou. Embora, não obstante, todavia, data vênia, no entanto, porém, eu já tenho vídeo de pessoas com motor Triton V6 desse aí, que explodiu, andou sem óleo e travou, entendeu? Rodou no zap um vídeo desse aí, e um vídeo de oficina que abriu esse motor. Então, essa tecnologia alemã que você falou aí, não sei o que aconteceu então. Beleza, Cláudio? Mas tamo junto. Valeu, mas repito, foi só um comparativo. Combinado, moçada? Danilo Andrés, tem uma Hilux ano 2002 4x4 Turbo 3.0. Gostaria de saber como faço para apagar a luz do freio de mão, mesmo ele desacionado. Fica aceso. Danilo, faz o seguinte, eu te prometi um vídeo específico respondendo isso aí, né? Então tá, só tô reforçando que eu vou ver se semana que vem consigo fazer esse vídeo pra você. Essa semana não consegui fazer, beleza? Eu vou mostrar pra você o que pode ser. Aí eu tenho que ir lá na caminhonete pra vocês entenderem melhor. E aí fica aquela dica preciosa pra quem tem Hilux modelo garboso e que a luz do freio de mão não apaga. Eu vou ensinar como é que apaga ela, ou melhor, não vou ensinar como é que apaga, vou ensinar o defeito que dá, que faz ela ficar acesa, beleza? E aí você corrige esse defeito. O Davi Som, Messias Muso e Sebo de Carneiro, tudo de melhor. Ah, é isso aí, velho. Falou Messias Muso. E Sebo de Carneiro é tudo bom e agradável. O de Everson Campos, moçada, que me mandou o adesivo do Mate lá, ó. Netão, a Hilux Flex acho uma excelente caminhonete. O que pega pra mim é o custo da gasolina e o consumo. Em se tratando de bateria LA, é tão boa ou melhor que a Moura. Excelente bateria, são duas marcas top no Brasil. Aquele abraço. Concordo com o Jefferson, moçada. Um dos problemas da Hilux Flex e de qualquer caminhonete Flex é o consumo. Será elevado, moçada. Tem que empurrar todo aquele peso. Só que a gente tem que lembrar que ela é 40 mil a menos que a Hilux, a diesel. Beleza? Então, façamos as contas. 40 mil, quanto tempo você gasta em anos para rodar 40 mil de combustível? Certo? E a LA, eu sei que é top, por isso que eu comecei a vender ela aqui na oficina, por causa que eu nem consegui comprar a Moura. Eu teria que colocar a Moura para vender. Mas o pessoal lá, meu Deus do céu, estrela demais. Últimas Codói! Netão, você troca o óleo do compressor de ar na oficina?
só lembramos dele quando quebra. Fala a verdade, sem fake news, voador no like. KKKK, tá certo. Olha o Dimas Goldar fazendo pergunta séria, hein, moçada? É um milagre. Aleluia, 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 aleluia. Não, Dimas, eu não mexo com ar-condicionado aqui, cara. Eu não troco, não mexo, tem que ser em oficina de ar-condicionado, beleza? É, realmente, a gente só lembra do compressor do ar quando quebra. Mas geralmente ele vai quebrar mais é por falta do gás, né? Não pela troca dele, não é isso? Eu não entendo muito bem de ar. Eu sei como é que funciona, tudo, mas não entendo exatamente os defeitos. Mas eu acredito que dá pra. Não pode trabalhar sem gás, né? Elter Sato! Netão! Tem uma Hilux 2015 e não está marcando o nível de combustível. Marca de meio tanque pra cima. Já fiz a troca da boia. Sabe o que pode ser? Abraço a toda a equipe BDM. Beleza, Desato? Pra você também, aquele abraço. Eu, Desato, eu tenho quase certeza que é o painel. Eu peguei um SW4 2015 aqui. Levei num Zé Baixinho aí que disse que recuperava o painel. Eu troquei a boia. Não marcou. Tirei o painel, levei pra ele, disse que arrumou, me cobrou pra arrumar. E eu fiquei 5 dias na caminhonete pra arrumar essa suposta falha na marcação do combustível. E tira as coisas, e coloca, e tira, e coloca, e chicote, testa e faz. Vamos ver, painel. Chegou um SW4 aqui, eu tirei o painel, coloquei, pronto, painel. Fui lá no cara e falei um monte pra ele, falei, ó, me devolve o dinheiro também aí. E deve ser o painel, viu? Deve ser o painel. Ou você leva na oficina realmente que mexe com o painel e conserta isso aí. Mas é o marcador de combustível. Frank Albert. Boa noite, Netão. Tô ligado nos vídeos, dando bicada no like. Qual o consumo dessa caminhonete Hilux Flex? Tem uma diesel, mas nunca necessitei da tração 4x4. Quem sabe seja a hora de ter uma Flex. Obrigado. O Frank Albert, como a gente tava falando pra você. Se você tem caminhonete a diesel, você vai estranhar a Flex, a falta de autonomia dela. Para viajar, não é boa a caminhonete para viajar. Você tem que parar de 300, 400 km, você tem que estar parando para abastecer. Infelizmente. Na estrada, no álcool, vai fazer. A minha fazia 7,5, 8 no álcool, na estrada. Na cidade, 5,5. Certo? Teve um cara que mostrou com a minha aqui, 9,3. Dizia ele que era no álcool. Eu acho que era na gasolina. Então. E sobre a tração, foi aquilo que eu falei no começo. É melhor ter e não precisar do que precisar e não ter. Beleza? Então, se você está acostumado com a diesel, pela autonomia você pode estranhar uma Flex. Mas, como eu mostrei no vídeo, é o mesmo carro a diesel, só que é 40 mil a menos. E na cidade você bota aí 5 no álcool e 7 na estrada. Para fazer, faz sempre abaixo essas contas que você não se assusta depois. O Gustavo Silvino, mais um Mitsubishi no canal. Fala, Netão. Aqui, tô aqui rindo de você, tô aqui aguardando os amigos e rindo de você. O Zé Baixinho tá te estressando, hein? Que o Zé Baixinho fez, hein? Ele não entende que o vídeo é só comparativo dos motores. Eu te falar, não estressa não, Netão. Calma os nervos aí, que vai dar tudo certo. Liga pra esse Zé Baixinho não. Abraço. Amanhã tamo junto. Fala, Netão! Fico impressionado com a qualidade de prestação de serviço da Águia 4x4. Só cabra bruto! Arro! Estamos precisando de uma oficina caveira aqui em Minas Gerais. Caveira! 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 Beleza, Gustavo. Tamo junto, cara. Vamos ver aí quando a Águia 4x4 já for um renome nacional. A gente vê o que a gente faz. Franquia eu acho que não dá certo, mas eu montar. Instrutor Irani, não esqueça da minha pergunta. Boa noite, Netão. Queria tirar uma dúvida sobre óleo Repsol 10W40 sobre a nova Ceia. Ele é a Ceia A3 e B4. E os outros óleos são a Ceia C, que atende a descarga com filtro de partículas. Gostaria de saber sobre isso. Aquele abraço. O instrutor Irani, se eu não me engano, leva lá. Liga pra ele, ver se a Silveira tá pronta. Ele já vem com a Silveira e volta para a Hilux. Então leva essa aí lá, então. Já volto, espera lá, Michel, já volto com ela. Já espera lá pra você voltar com ela. Voltando a falar do Irani, essa norma para filtro de partículas é só no 530, tá? No turbogado 530.
beleza? Eu vou me informar certinho, mas as normas CEC para filtro de partículas é no 530. Todas as caminhonetes com filtro de partículas usam óleo 5W30, beleza? Não o 1040, ok? Que é aquele óleo ali, ó. Repsol Turbo Gado. Combinado? Aí você falou assim, gostaria de entender sobre isso. No dia que eu for fazer o óleo sobre lubrificante de motor, aí nós vamos explanar tudo isso aí, beleza? Sim. José Dejaniel Carvalho. Netão, eu comprei uma Hilux 2008. Estou achando que ela demora a passar de segunda para a terceira marcha. Pode ser um defeito? O óleo de câmbio está escuro, ela tem 270 mil. Não sei se já foi trocado alguma vez. José Daniel, a primeira coisa que eu faria no seu caso é trocar o óleo, mas troca o óleo no protocolo Águia. O vídeo de quinta-feira foi um vídeo de protocolo de troca de óleo. Esse vídeo aqui, ó, se couber o card, moçada, que só cabe 5 cards pro vídeo. Se couber o card, eu coloco ele aqui, ó. Que eu vou prometendo o óleo, eu preciso assistir o vídeo aqui, a ver não cabe o card. Mas trocando daquela forma ali que eu troquei naquele veículo e todos os óleos que você já viu trocando no, durante o BDM, você pode colocar que não vai ter problema, beleza? E tá, realmente, tá demorando para trocar de marcha, troca o óleo. E mais, se você acabar de trocar o óleo e ela persistir o defeito, não se aperte, tio velho, não se desespere. Por quê? Pode ser só o óleo lubrificando ali. Aconteceu justamente aqui numa Hilux 2008, tava demorando a trocar também de segunda para terceira. A gente fez a troca. Quando a gente saiu, o carro continuou demorando. Quando a gente foi na volta do teste, já melhorou praticamente 80%. Já tinha melhorado do defeito. Então, o próprio óleo foi, entre aspas, corrigindo algum desgaste que tinha no câmbio, beleza? Então, eu te aconselharia, primeira coisa, trocar o óleo do câmbio sim. E coloca um óleo de qualidade. Não vai botar óleo desconhecido. E eu aconselho botar o Repsol. O Repsol, ele é superior em tudo, moçada. Atende todas as marcas, ou seja, toda a aditivação presente na marca Mitsubishi, na marca Chevrolet, na marca Ford, está presente na Toyota. Ou seja, esses aditivos só vão fazer bem para o seu câmbio. Às vezes você compra um óleo específico da Toyota, o original, não que ele seja ruim, não é isso, mas ele só vai ter a aditivação da Toyota. E um óleo com um óleo de uso universal, ele vai ter toda a aditivação das outras marcas, beleza? José Claudiomiro Schmitz. Boa tarde, meu amigo. Estou pensando em comprar uma caminhonete a diesel. Em média, esses motores sendo bem cuidados, com troca de óleo e filtro sempre em dia, ok? Fazem em média quantos mil quilômetros até retificar? Atenciosamente, José. Beleza, José? Motor a diesel de qualquer caminhonete aqui. Ó, tem um Hilux fazendo revisão hoje aqui. Ela está com 424 mil quilômetros rodados. Original. 424 mil quilômetros rodados. Tem um inscrito nosso aí que falou que a garbosa dele tá com 850 mil. Então, José, um motor a diesel de caminhonete bem cuidado, não deixar aquecer, trocando óleo e filtro com 5 mil quilômetros, trocando água do radiador, trocando radiador de cada 100, 150 mil, você roda aí 1 milhão de quilômetros tranquilo, beleza? Juliano Rosa! Fala, Netão! Achei linda essa Hilux Flex, tava nova, hein? Dá vontade de virar um toyoteiro, kkkk, só que não, kkk, eu acho que Juliano Rosa vai virar toyoteiro, moçada. É, porque ele por livre e espontânea pressão da Rádio Patroa, ele virou Mitsubishiro. Mas ele tem uma quedinha pela Toyota. Falando nisso, vocês viram meu boné, né? Já que hoje é um vídeo de Mitsubishi, nada melhor que meu boné Mitsubishi. Jurandino Gomes Vieira. Jurandino de Caraquipicuíba, Netão. Valeu pela dica do pedal do acelerador das garbosas. Fiz isso e a minha melhorou na arrancada. Tem um RCR5 cabine dupla argentina, diesel 99 2.8. Beleza, Jurandino? Mas garbosa não. Então, garbosa. Modelo garboso, porque garbosa só tem uma. Beleza? Então você vai gostar, Jurandino, quando eu fizer o vídeo mostrando o porquê não apaga a luz do freio de mão. Beleza? Lúcio Rocha,
Parabéns pelo excelente vídeo e pelo grande conhecimento. Tenho uma dúvida, posso aplicar esse lubrificante na direção hidráulica em um Kia Cerato ano 2012, onde o óleo original é um PSF4? Desde já agradeço ao amigo. Beleza, Lúcio? No seu caso aí, com essa especificação, eu te aconselho a colocar o óleo de câmbio Dexon 6, tá? O mesmo do câmbio automático, coloca na direção, beleza, Lúcio Rocha? Coloca aí, não tem problema não, tranquilo? Luiz Carlos Barreiro. Bom dia, Netão. Acompanho todos os dias, desde o início do PDM. Hilux é muito boa. Luiz Carlos, Rio de Janeiro, aquele abraço. Beleza, Luiz Carlos, aquele abraço, cara. Realmente, eu lembro que eu já vi seus comentários lá no começo do canal. Marcílio Feitosa. Mas o que será que aconteceu? Marcílio Feitosa. Mas o que será que causou a queima do módulo da turbina? A minha Hilux estava fraca e o problema era o filtrinho do óleo. Pede pro pessoal da Triton aqui, você pode ligar amanhã pra nós que ela vai testar certinho o carro, tá? Hã? Deve ter aqui. Mas só vem pegar amanhã, falou? Tá, mas pega amanhã sim. Marcílio Feitosa! Mas o que será que causou a queima do módulo da turbina? A minha Hilux estava fraca e o problema era o filtrinho de óleo que lubrifica a turbina. Ele estava rachado. Troquei e ficou normal. Só que sempre tem que descobrir o que causou a rachadura do filtro. Descobri a causa depois de um tempo, quando fui trocar a junta da tampa de cabeçote. Meu carro tá com borra. Óleo grosso com borra causou rachadura do filtro. Pelo menos foi o que eu deduzi. Marcílio Feitosa, o que causou a queima do módulo é curto circuito, tá? É chicote rompido, é algum fio que encostou na lata e deu um curto e queimou o módulo. Isso é sempre assim. E da sua Hilux, realmente, esse filtrinho, quando ele entope e racha, a frente fica fraca. Só que se ele entupiu e rachou, tá na hora de fazer uma descarbonização do seu carro. E faz as trocas de óleo. Se você está trocando o óleo do motor com 10 mil, passe a fazer com 5, beleza? Tá na hora de... Não sei, você não falou a quilometragem da sua Hilux, mas eu acredito que você pode começar a fazer com 5 mil. Troca óleo e filtro e manda fazer uma descarbonização, como você já viu. Bom, o vídeo deste sabadão é um vídeo de Triton de descarbonização. Então faça na sua caminhonete, na sua Hilux, esse serviço, beleza, Marcílio? Mas o que queima módulo... Qualquer módulo do carro que queima é curto. Ou fio rompido que encostou na lata, ou até mesmo umidade. Às vezes bate água, alguma coisa. Beleza? É isso aí. Seu Celso! Acabou? Não cabe não, mas vou parar um pouco aqui. É. Márcio Silva Reis. Boa tarde, Neto. A minha SW4 2013 está soltando um pouco de fumaça. Mas é de vez em quando liga ela, que sai. O que pode ser, amigão? Márcio, cara, assim, sem ver a fumaça certinho... Dá pra ver, mas tá na hora de fazer uma descarbonização nela. Começa fazendo descarbonização, troco de peso de tanque, filtros novos, que eu acho que deve ser isso aí, beleza? Descarbonização. Assim como foi feito naquela Triton, que era por antes fumaça e parou. O Marquinhos Costa. Oi, Netão! Sou novo no mundo diesel. Adquiri uma Hilux 2001, 2002, 3.0, 4x2. Fiz uma revisão de troca de correia dentada, sensor, óleo e filtros. Um retentor do virabrequim. Quero dicas de como cuidar dela. Uma coisa que começou a aparecer pela manhã, ela fica com rotação baixa. Tenho que dar partida com o pé de leve do acelerador. O que pode ser? Me ajuda, Netão? Sou fã do seu canal. Também vi um vídeo seu pondo querosene no tanque da sua garbosa. Posso fazer na minha? Forte abraço todo domingo. E aí não coube todo o comentário. Moçada, cuidado com o comprimento do comentário, que às vezes não cabe no print, tá? Mas beleza. Marquinhos, seguinte. Manda testar as velas aquecedoras da sua caminhonete. Vê se são boas. Se estiverem boas, vai ali naquele lugar que eu te falei do botão do acelerador e vê se está preso lá no pedal do acelerador, que é aquele botão de regulagem ali. Que ele é preso no pedal. Às vezes fica preso no pedal ali e soltou, alguém mexeu, alguma coisa e escapou. Que aí é só regular ali que levanta a rotação dela, beleza? Dá uma olhada se está ligado ali do botão até o acelerador e manda ver as velas aquecedoras. E as dicas de manutenção? A primeira coisa, o radiador. Se for original da sua caminhonete, manda trocar o radiador. Pode mandar trocar. Ah, né? Tá bom. Troca. Beleza? Troca. E engraxar cubo dianteiro. Manda engraxar os cubos dianteiros dela. Com certeza não foi feito, não sei, no seu dono anterior, que às vezes esquece. E troca todos os fluidos. O básico. Óleo da direção, fluido de freio, reaperto geral e óleo diferencial também. O seu é LSD, tá? Pode usar o 75W90 da Repsol com LSD, beleza?
E aí tudo o resto é o básico de qualquer carro. Mas o que mais pega nessa caminhonete, sem dúvida alguma, é o radiador. O Mauro Franco, 1h16 de puro aprendizado, 1h16 de humor refinado, 1h16 de sensatez da vida. A gente nem vê passar 1h16, que é isso, hein? O que falar? Fala isso! Netão, aquele abraço para você, para sua família e para os seus bravos lutadores da graça, do óleo e do barro. Oh! Mauro Franco também tá, ultimamente, tá indo inspirado, né? Beleza, Mauro Franco, brigadão, cara, pela sua apreciação do nosso serviço aqui. Muito obrigado. Milton Quadros, a Garbosa está mais empertigada que coroa que faz pilates. Que pressão está dando os BF, Netão? Beleza, Milton. Eu uso 25 libras. 25 libras, moçada. Fica muito mole. Fica, é pra ficar mole mesmo, beleza? Rony Vlogs. Aí, ó. Rony Vlogs. BDM, olha só. BDM Lux de hoje foi show. O Netão Lux, excelente profissional. É que ele me chama de Netão Lux, porque dizem que eu sou fã da Hilux. E aí, o Dimas que inventou essas conversas aí. É o Dimas que inventou isso aí, ó. Aham, sei. Aí, moçada. O Ney Vlogs me mandou um vídeo especial pro Netão Lux, pra Triton dele. Eu pus no canal um vídeo de Hilux sendo puxada por 147 e botei aquela Hilux atolada lá que eu sabia que o Tritonzeiro ia pegar no pé. Quando eu fiz o vídeo da Triton, teve Tritonzeiro que ficou de mimimi, fazendo chantagem emocional, e não ia vir mais aqui. Ah, aí ó, tá vendo? É assim, moçada. Devemos na esportiva, moçada. A vida é muito curta para ser levada tão a sério assim. Poxa vida, gente. É chumbo trocado não dói. Manda um vídeo de Triton pra mim que eu coloco no canal, pronto. Faz igual o Ney Vlogs, me manda um vídeo da sua Triton aí que eu ponho. Beleza? Mas não tem que ficar como as. Regis Couto Andrade. Netão, uma pergunta para o próximo BDM de sabadão. Na sua opinião, por que a Triton não tem uma versão cabine simples para concorrente de segmento? Vejo que a Hilux e S10 nadando de braçada nas cabines simples na nossa região do norte do Mato Grosso. Aô, Regis, beleza? Você é de qual cidade, Regis? Fala pra nós aí. Pois é, isso é uma pergunta que a gente tem que entender, né? A Mitsubishi nunca colocou cabine simples no Brasil, moçada, nunca. No Paraguai, aqui do lado, tem. Se eu achar uma foto que eu tirei da 200 quadrada lá no Paraguai, eu vou colocar aí pra vocês verem. Eu fui no Paraguai uma vez e dei de cara com a 200 quadrada lá. E a Triton tem cabine simples, a Mitsubishi não tem. Por que será? Realmente, Regis Couto, eles fazem análise de mercado, né? Estudo de mercado. E eles veem o que é mais viável trazer para o mercado que eles querem atuar. Não acharam necessidade de trazer uma cabine simples. Mas seria interessante a Triton cabine simples. Vamos ver. Mas nunca trouxeram, né? No Brasil, não. Mas existe. Rogério Almeida. Netão, parabéns pelo conteúdo dos seus vídeos e pela prestação do serviço aqui no BDM. Há muito tempo vontade de adquirir uma caminhonete a diesel. E através dos vídeos já descobri que a Hilux é a melhor opção. Não sou eu, moçada, eu só faço o vídeo. Viu, Mitsubishi? Eu só faço o vídeo, pelo amor de Deus. Porém, tenho muito medo dos valores envolvidos na manutenção desses veículos. Dizem, Netão, qual o valor médio para se manter, por exemplo, Hilux 2010 ou 2015 por ano? Aquele abraço! Rogério Almeida, se você comprar um Hilux, por exemplo, 2015, de boa procedência, de boa conservação, sabe qual que é o valor médio de manutenção? Zero. Zero. Neto, você tá doido? Não, não tô doido. Uma caminhonete, se você comprar um Hilux zero hoje, e usar ela só na cidade, como carro de passeio, você nunca terá manutenção. Nunca. A não ser que você faça como um cliente meu aqui. Ele colocou um rabicho da caminhonete e queimou o módulo. Hilux 2020, moçada. A caminhonete está com 9 mil quilômetros. Colocou o rabicho em algum lugar aí. Não vou falar nomes, obviamente. Andou 200 quilômetros, a caminhonete deu uma pane em geral, travou o motor, não dá partida. Quase que ele fica preso dentro dela. Bagunçaram lá no módulo. Tirando esse tipo de situação, que é fora do normal. Rogério, eu te falo o seguinte. Se comprar bem comprada, você não terá manutenção. Se você comprar ela zero, então, e usar de forma como um carro de passeio na cidade e tal, viajando,
Será anos só para abastecer o pneu. Só abastecer o pneu. Agora, se precisa de manutenção. Beleza, Celso? Vai com Deus. Brigadão. Se precisa de manutenção, falando de pneu, é o dobro, é o que dobro. É 4 vezes mais um pneu de caminhonete você compra 4 de um carro baixo. Com o preço de um bico de Hilux, de qualquer caminhonete, você faz a injeção inteira de qualquer carro de gasolina. Com o preço da correia dentada, você quase compra as peças do motor de um Gol. Então, a manutenção é mais cara, só que não dá manutenção. É baixíssima, se comprar bem comprado, beleza? Mas valores, separa por mês aí. Eu acredito que uma troca de óleo de câmbio automática fica na casa de R$2.000. Só que é feita a cada 50 mil quilômetros. 1.800, 2.000, depende da caminhonete. Então você separa por mês aí seus 1.500 reais de manutenção, acredito. Até que você coloque esse carro em dias. Que nem a Garbosa, eu comprei ela. Certo? Comprei a Garbosa. Nossa, eu gastei uma revisão boa dela. Desde então não gastei mais nada. Nada. O radiador sempre teve defeito, eu sabia, eu comprei com defeito, por isso comprei até mais da tabela. E tá até hoje, o radiador dela tá com defeito, tá com 2 anos rodando. Toyota tem essas coisas. Já fui pro Paraná, Goiás com ela, já fui pra Camboriú, já fui pra Guarujá com a Garbosa com o radiador. Não tão legal assim. Então, e não troquei mais nada. A bateria de caminhonete é mais cara, né? A bateria que nem eu troquei agora de uma caminhonete, a bateria da caminhonete é R$500. De um carro baixo é na faixa do quê? 350? Então é isso aí. Mas, caminhonete a diesel, se você usar ela de forma civilizada, vamos dizer assim, não se usa que vocês vejam aqui no Mato Grosso, não dá problema nunca. O Rony Peterson, posso usar o Dexon 3 no lugar do 2? Pode usar tranquilo, Rony, porque o 3, ele atende tudo que o 2, tudo que o sistema do 2 pedia e vai além com aquela carga de aditivos que eu expliquei já no vídeo anterior aí. Então, o 3 é bem superior, ele vai atender totalmente o que tem ali no campo no sistema que vai ser instalado, beleza? Pode usar tranquilo. Se alguém falar que você colocou o 3 e estragou, mentira. Não estraga, gente. Esse negócio de trocar óleo e estragar, eu não acredito nisso, beleza? Eu realmente não acredito. O óleo bom, ele pode revelar o defeito, mas ele não vai dar o defeito. Tranquilo? É que nem trocar óleo de motor. Aí você troca o óleo do motor e aí o óleo é muito bom, limpa o motor e entope o pescador. O óleo não fundiu o motor, o óleo revelou o problema do motor, beleza? É isso aí que pode acontecer, você bota um óleo superior, ele vai agir limpando bem mais do que o normal e aí pode ser que revele um defeito, não que cause. A dona Samara Oliveira, a rádio patroa do Dimas, que legal, que legal, meus pais têm sítio em Minas e o Dimas deixa a estrada boa para passar nas poças de lama só para fazer bagunça. KKKK. Você não lembra como é que esse Dimas faz, moçada? Olha o que ele faz. Esse Dimas, ninguém aguenta, ele é impossível esse homem, meu Deus do céu. Beleza, dona Samara? Aquele abraço para a senhora aí, para as crianças e para o Dimas, velho. Moçada, se vocês perceberam, o cenário está mudando, não tá? Parei várias vezes para atender, fazer serviço, atendimento. Enfim, moçada, já tá de noite. Já é quase 7 horas, cara, muito bom. Mas assim, moçada, vamos lá então para a reta final das perguntas, moçada. A Selma Santos, L200 é uma boa caminhonete? Selma, a Triton é uma boa caminhonete. A Triton, a Pajero Full é uma boa caminhonete. A Pajero Dakar é uma boa caminhonete. L200 quadrada, GLS, Sport, não são. Motor 4D56 e qualquer caminhonete da Mitsubishi com motor 4D56, que existe Pajero com motor 4D56, não é bom, beleza? Não é boa. Infelizmente, isso não é eu que estou falando, isso é o mercado que disse isso. Todo mundo sabe disso aí, beleza? Triton e Pajero Full, na minha opinião, são os melhores carros que a Mitsubishi já lançou, beleza? Valmir Freitas, na sua opinião de dono e mecânico, qual é melhor, Hilux Diesel ou Flex? Tu não é o Faustão, mas é um bom apresentador. Ô louco, meu! Vídeo top, já empurrei o dedo do like. Rapaz, esse final aí, pô, o dedo ficou meio...
Vamos dar uma bicada no like, né? Dá uma bicada no like, fica mais elegante, né? Fica mais elegante. Brincando, Valmi, Hilux Flex ou diesel depende da aplicação, tá? A diesel, ela é 40 mil a mais, é mais visada por todo mundo, inclusive os malfeitores da vida. É tudo mais caro na manutenção, dá mais manutenção, só que é mais vendável, mais fácil de vender, mantém o preço, a Flex deprecia. Se bem que a minha eu vendi com 2 anos de uso, 3 anos de uso, moçada, e vendi 5 mil menos do que eu tinha pago. Eu paguei 104 mil e vendi por 98. 98, é, vendi por 6 mil menos só, depois de 4 anos de uso. Uns 3 anos de uso. Então, assim, na minha opinião, vai depender do uso. Eu pretendo comprar agora um CW4 diesel, que eu quero autonomia. Eu tenho o planejamento de sair pelo Brasil uma vez por ano com a família, em janeiro. Todo janeiro, a partir do dia que eu comprar essa caminhonete. E aí eu quero fazer viagens longas. Quero andar 1.000 km por dia, tipo, abastecer à noite e só abastecer no outro dia à noite, novamente quando chegar no hotel para parar, enfim. Então, depende da aplicação. Ambas são boas, caminhonete, vai depender da aplicação. A diesel tem suas vantagens pelo mercado. A Flex tem suas vantagens pelo preço e pela segurança também. Dificilmente é visada pelos malfeitores. Beleza, Vim, Valmir? Tamo junto. O Vieira, o nosso amigo João Vieira, né? Então me responde uma coisa: ao trocar a central do ABS da Hilux, precisa passar o scan? Você tem vídeo fazendo esse serviço? Sim e não. Sim, fez serviço de ABS, passa o scan no carro, tem que passar. E não fiz nenhum vídeo ainda. Inclusive, no final de ano, nós trocamos a central da SW4 aqui de ABS e não fiz o vídeo desse vídeo de serviço. Também final de ano, moçada, dezembrão, não dá pra fazer vídeo. É bem corrido. Foi aqui nessa semana mais ou menos aqui. Mas, sim, tem que passar. Inclusive, João Vieira, não é só trocando o ABS. Todo serviço eletrônico do carro, mesmo que apague a luz de injeção, você tem que fazer, passar o scanner, entendeu? Ah, tem uma luz de injeção, sensor de rotação. Você vai lá e troca ele, da partida apagou sozinho. Não importa. Tem que passar o scanner pra resetar todos os códigos, deixar o motor zerado, beleza? O sistema zerado, aliás. No caso do ABS também. E tem veículos que o freio ABS só é sangrado através do aparelho. Tem mais essa. E para encerrarmos, a nossa última pergunta de hoje vai do nosso lasanheiro do canal. Só que o lasanheiro está virando toyoteiro, graças a Deus. Que é o Vinícius Fonseca Rezende, lá de Cuiabá, moçada. Ele falou assim: tô quase virando toyoteiro. Aí o João Aldair, lá de Santa Catarina: vira tritonzeiro que é muito melhor. Aí o Nando Unitec: toyoteiros na veia, meu amigo, sempre. Ô Vini, bom, eu não tenho a queda pela Hilux, né? Você sabia, vocês sabem, eu não tenho. Aham, sei. Virar toyoteiro, você não se arrependerá, isso eu garanto. Quem vira toyoteiro não se arrepende. Quem entra na linha Toyota, moçada, Corolla, CW4, Hilux, não se arrepende. Meu irmão ia comprar um Siena, eu falei: não, vai comprar um Etios. Comprou o Etios, o carro dele tá com 140 mil quilômetros, se eu não me engano. Trocou pastilha uma vez. Trocou pastilha uma vez, moçada. Ah, pastilha e cabo de embreagem. Só isso, em 140 mil, 150 mil quilômetros. Toyota é Toyota. Beleza? O Vini, nosso lasanheiro. Então, moçada, dessa maneira vamos encerrar, mas não, não vamos encerrar ainda não. Vou dar avisos. Já separei aqui. Moçada, vocês viram aí meu pé contundido? Eu vim trabalhar essa semana por consideração com vocês, pelo amor à profissão e para não deixar ficar sem BDM, beleza? Mas o pé, moçada, no outro dia eu fui num massagista, os nervos dói mais para entrar no lugar do que para sair, moçada. Nossa, o cara mexendo assim, ó, encaixando, doía na alma. Mas agora tá bem, tá meio roxão, mas tá legal. E o segundo, lá na nossa comunidade tem a foto dos inscritos, moçada, ali. Quer ver sua caminhonete parecendo o BDM? Manda sua foto para mim pelo WhatsApp. Todo vídeo tem o meu WhatsApp lá na descrição do vídeo. E você me manda a foto da sua caminhonete, beleza? Tenta tirar sempre da caminhonete inteira. Um ângulo bem legal, iluminação legal. Tranquilo? E se você me mandar e eu não postar, você me cobra, que nem o João Aldair, o tritonzeiro aqui, ó. Ele mandou foto da Triton dele e demorou alguns dias. Falou: Neto, põe lá na comunidade. Hoje mesmo ele me lembrou e eu coloquei. É porque, moçada, vai chegando fotos de todo mundo, vai chegando
mensagens de várias pessoas do Brasil e do mundo mandando pergunta para mim, dos próprios clientes da oficina, e aí vai ficando para trás, eu esqueço, beleza? Mas me cobra. O terceiro orçamento, o aviso era esse, a foto escrita e me cobra. E o último, o motor do Corolla. Moçada, vocês viram esse Corolla aí nos vídeos? Esse vídeo tem um Corolla 2015 aí, né? 2016. Moçada, eu tô fazendo um vídeo sensacional desse carro aí. O Zé Baixinho se superou dessa vez. O Zé Baixinho se superou. Aguarde esse vídeo, vai ser um vídeo de domingo de manhã de motor de Corolla. Então você aguarda aí, moçada, vai ser sensacional. E no vídeo, eu fiz até lá, vocês vão ver, tem um depoimento de um parceiro nosso a respeito da oficina, a respeito da minha pessoa, que eu não esperava que ele fizesse aquele depoimento. Até eu fiquei meio sem jeito assim, cara. Mas então, vai estar tudo nesse vídeo, será sensacional, beleza? Então, em breve, um domingo de manhã, nós teremos um vídeo de motor de Corolla 2015-16. E assim, nós encerramos mais um BDM 4x4. Ah! Como não podia deixar de ser, vamos encerrar com a mensagem das gêmeas. Gente, o canal do Tio Net está bombando. Então não se esquece de deixar o seu like, de se inscrever no canal e tocar o sininho. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você. Respeito por sua caminhonete. E pelo seu carro. E por tudo. Até o próximo vídeo, se Deus quiser, e aquele abraço!